Oi, amor. Se não, tô chegando aí, viu? Coisa rápida. Que é, rapaz? Tá me treinando? Não vem mexer comigo, não, hein? Eu não gosto de maluco, não. Oi, meu bem, desculpa o atraso. Nossa, já fez os pedidos, hein, minha rosquinha preferida? Sim. Nossa, meu bem, você tá tão linda. Eu preciso te falar algo bem sério. Sério, amor? E sobre que assunto é tão sério? Então, né, meu amor, você sabe, já tem um tempinho que a gente tá junto, que a gente namora. Durante esses anos, passamos por tantas coisas, É né? verdade. Momentos mais alegres, outros mais difíceis. Mas em todos esses momentos você esteve comigo, do meu lado, e todos foram especiais. Por isso eu escolhi este dia, para a gente poder dar um passo além, um passo a mais na nossa relação. Estou um pouco nervoso, mas vamos lá. Meu amor, razão da minha vida, você aceita? Aceita casar? Ai, mas cadê essa aliança que tava aqui? Como assim, amor? Que Ai, não acredito que isso é desse momento. Não tá aqui comigo as alianças que eu comprei. E o que que aconteceu? Já sei, foi aquele mendigo. Só pode ter sido ele. Como assim, um Eu não mendigo? acredito que ele estragou esse momento especial que eu planejei semanas. Amor, calma, calma, a gente pode Eu preparei. encontrar, calma. A gente pode não, a gente vai encontrar. Vamos lá agora, deixa isso aí, vamos. Tá. Foi esse daqui, foi você, não é? Você tá com a aliança, devolve. Eu falei que é pra você devolver, você não tá me entendendo? Eu não acredito, você pegou! Tem algum problema? Eu quero devolver. Ei, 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 o que tá acontecendo aqui? Foi esse mendigo aqui que pegou a minha aliança, cadê? Peraí, você tem certeza do que você tá falando? Você não pode acusar ele assim, não. Eu tenho certeza, eu não sou homem de brincadeira, não. Ele tá com a minha aliança, devolve! Então Aí. foi isso mesmo, você pegou? Ai, eu não acredito! Eu falei, eu sabia, Não, rapaz! peraí, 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 que eu vou checar nas câmeras. Vai ver a verdade. Não vai se livrar dessa. Central, me manda aí a imagem das câmeras aqui da praça. Perto da delegacia. Vamos ver aqui o que aconteceu. Aí, tá vendo? O que que eu falei? Você que pegou. Você não tem vergonha, Você já rapaz. sabe o procedimento. Mão pra trás, mão pra trás. Bora, bora pra É delegacia. bom levar mesmo, senão ele vai se ver aqui Não, comigo. não, não, não. Vê a câmera aqui, ó, pelo outro ângulo, pra saber a verdade mesmo. Verdade, a verdade a gente já sabe. Você deixou cair, ele tava tentando se Mentira! entregar. Isso é mentira! Isso é Rapaz, mentira! eu Você tô tá preso mentindo agora, tudo hein? Você isso! tá preso, viu? Já Ele é que eu um tô com mentiroso! verdade, tá Essas doido? câmeras são falsas! Vamos Me logo, rapaz, respeita! vamos! Eu não Você me acredito! desculpa pelo incômodo, tá? Pelo mal-entendido. A gente vai pegar suas coisas. Desculpa. Desculpa, viu? Pelo meu ex-noivo, né? Obrigada. Você acabou me salvando.